às 3 da manhã. Bem, acordamos depois de uma noite de festa, não é? Em casa, obviamente. Mas acordamos todas cheias de energia para estar consigo. Quando acordámos? Eu já disse. É verdade. É verdade, eu não fui à cama ainda. Podemos esquecer essa parte de tão inconsciente que é. Já viste? E há mais uma coisa. Joana, mais uma coisa. Esta rapariga, não sei, há pessoas que vão achar que foi uma brincadeira nossa, mas a Ana está recuperada da Covid-19, do teste positivo que teve. Bom, mas isso é motivo para festejar. Então não é, fui levezinho, eu estou muito afortunada. E amanhã, dia 2, tenho alta. Significa que amanhã ninguém, ou seja, amanhã estou segura para estar com outros concidadãos. Sim, mas olha que... Não sei não. Se disseres que fizeste direta hoje, se calhar vão-te pôr na cama mais um dia. Porque abusaste. Vamos dar-lhe de secção de departamento, já não é Covid, já é outra coisa. É maluquice. Bem, o que é que temos hoje? Bem, temos preparado, Ana, há aqui uma surpresa, é um quiz sobre 2020. Ui, sim, já não me lembro nada disso. Isso nem já eu, foi, nem há um eu. Ano. Nós raramente nos lembramos do que é que aconteceu. Neste caso já terminou. É muito, muito difícil nós lembrarmos-nos. E este ano que foi assim invadido pela Covid, eu acho que nos fez esquecer muita coisa. Então eu tenho 5 perguntas para cada uma de vocês sobre o ano que terminou. Ok. E eu quero saber do que é que vocês se lembram. Sim, eu tenho 5 perguntas, eu e a Joana, para ti, Ana Galvão. Tá. Tá bem, ficavas a rir. Ah, claro, então, achas que era assim? Não, também sobre o ano que passou. E vamos ver o que é que tu sabes. Vai ser depois das notícias. Bom dia, está com as 3 da manhã. Bom ano.
Muito obrigado, muito obrigado. Bom dia. Bom dia para o senhor. Tenha um dia bom. Um ano novo também bom. Também era um abatanado quando chegar a minha vez e quando eu tiver tudo subido. É ela quando ela vier. O senhor importava-se me ajudar aqui numa coisa? Por prender esta trela num pé, levantar um pé e pôr para o carro de Deus. Obrigado. A nova novela da SIC. É uma música especial. E com o frigorífico sempre por perto, os portugueses procuram ajuda para perder peso. Há dietas para todos os gostos, mas os especialistas alertam. Atenção às dietas da moda. Estamos a trocar pratos típicos saudáveis por outros que não têm valor nutricional. A NutriBalance, especialista em nutrição e emagrecimento, ajuda-o a conseguir uma alimentação equilibrada e que reforça o sistema imunitário de toda a família. Um plano de emagrecimento seguro, com impacto altamente positivo no seu corpo, na sua saúde. E claro, estão reunidas todas as condições para regressar às clínicas NutriBalance